Adquiriu sua Soul e está com problema na suspensão, dando aquela pancadinha seca, então acompanhe esse vídeo aí que talvez ele te ajude. Fala galerinha, beleza? Hoje vai aqui uma dica para vocês que tem uma bicicleta Soul ou você que está aí com problema na suspensão. Eu estou com essa bicicleta aqui um pouco mais de uma semana e com menos de 50 km rodado começou a fazer um barulho aqui na suspensão, uma pancada seca quando eu passo em rua de paralelepípedo. E acabei descobrindo que o motivo do barulho era debaixo aqui dessa tampa. Aqui embaixo dessa tampa ela tem uma porquinha e essa porquinha necessita de aperto. Como daqui da minha bicicleta estava frouxa, conforme a suspensão estava trabalhando, a pecinha que tem aqui dentro estava batendo direto nessa tampa aqui, vindo afrouxar ela. Então eu resolvi o problema fazendo o aperto na porquinha que tem aqui dentro e o barulho aí da suspensão sanado. Então você que tiver com esse problema aí, você que comprou uma bicicleta da Soul e de repente está passando por isso, uma pancada seca na suspensão, dê uma verificada aqui na porquinha que tem embaixo dessa tampinha, que talvez o problema seja esse, igual eu tava tendo. Beleza, galera? Valeu, tamo junto.